Olá a todas e todos. Eu quero apresentar a vocês hoje um novo membro da família do projeto Caixa Vazada. Projeto esse que está disponível no site caixavazada.com, em todos os seus detalhes, obviamente, né? Só para lembrar, eu comecei o trabalho gráfico do Caixa Vazada com uma publicação em A4, na verdade são cinco volumes em A4, uma primeira versão com lombada quadrada e depois com capa dura com lombada costurada. O problema dessa versão é que ela está muito, muito interessante, pelo menos do meu ponto de vista, mas é praticamente impossível fazê-la chegar em papel para quem se interessa pelo trabalho, tá certo? Então, para tentar superar essa limitação, eu achei por bem que nessa fase de divulgação do trabalho, eu deveria produzir pequenos volumes, pequenas brochuras e disponibilizar essas brochuras por meio do canal no YouTube e também por meio do site, essas publicações. A princípio está previsto para ser uma série, uma coleção. Aqui está o primeiro volume. Esse trabalho tem a metade da escala desse, ou seja, é um A5. Na verdade, com uma pequena diferença, porque ele é 15, desculpa, 21 por 14,5, mas a qualidade, vamos dizer assim, a preocupação gráfica aqui é a mesma, e do mesmo modo a técnica de composição do trabalho. Só para vocês terem uma ideia como é que ele tá composto, há um certo trabalho, um certo cuidado com a diagramação, vamos dizer assim, né? E para que vocês entendam, ele tem exatamente 84 páginas. Ele vai ter sempre esse formato. As primeiras 60 páginas são textuais, serão textuais. E as últimas 24 são páginas de uma espécie de apêndice fotográfico, tá certo? Quer dizer, razão pela qual na primeira parte, as 60 páginas, eu estou trabalhando com um offset de 120 gramas, a capa é um offset de 180 gramas, e aqui na parte do anexo fotográfico, eu estou usando um papel gloss, certo? Que é um papel fotográfico para impressora jato de tinta. Para vocês terem uma ideia, grande parte dessas imagens não foi produzida por mim, mas elas são objeto de uma espécie de arruinamento, né? Eu estou sempre fazendo composição, fotocomposição, coloração e coisas dessa espécie, e cada uma dessas imagens está relacionada a um texto que está na primeira página. Bom, voltando, qual a ideia? A ideia é que para aqueles que seguem o canal aqui no YouTube, e para os demais que têm algum tipo de relação com o site, é fazer chegar a vocês por correio, desde que vocês o requeiram, tá certo? Volumes dessa brochura. Eu vou deixar disponível no, na descrição do vídeo o link para o formulário do Fale Conosco no site. Ali vocês podem me fazer pedidos para remessa dessa pequena publicação. E eu farei por meio de postagem por correio, tá certo? Quer dizer, bom, é isso. Espero que vocês se interessem pelo trabalho. Eu particularmente gostei de ter feito ele. Apanhei um pouco para fazer, porque é um formato novo. Mas para quem quiser se aproximar do projeto, é uma chance. E essa aproximação, no caso, não vai ser digital, vai ser em papel, tá certo? Bem, é isso, obrigado para todo mundo, por vocês terem tido a paciência de me ouvir, e ficamos aqui para um próximo encontro, tá certo? Um abração, até mais, tchau, tchau.